Uma alteração, coloca Tristan, que começou a partida, a última partida da seleção peruana. Tentando mudar, tentando variar um pouquinho o ataque, mas a recepção tem que melhorar. Saiu a Uceda. Bola para sair atrás da linha dos três. Soto bloqueada. Palacios dá volume. Contreras faz o levantamento. Tristan! Ponto peruano. Carla Tristan ataca 2,97 do chão, bloqueia 2,95. É uma jogadora de 1,80. E ela fez uma jogada agora perfeita, porque ela, a bola estava um pouquinho curta e ela colocou em jogo na pequena diagonal. Eu acho que enfrentar o bloqueio de Cuba não é um bom negócio para o Peru. Erro na recepção. Soto também erra. Palacios faz o levantamento para Soto pelo meio, atrás da linha dos três. Tocou na mão da Barros. Santos para saída, para Ramírez. Cuba 21, Peru 13. Cuba tem 21 pontos. Vamos pro jogo. Retirada a música. Vem a seleção peruana. Pailon. Bola pega no bloqueio da Barros. Ramírez faz o levantamento. Nancy Carilho. Bola na rede. Tiuan. A bola não cai. Calderon. Pra cima. Duas jogadoras na bola. Passou. Houve contusão. Houve contusão na quadra cubana. A Nancy Carilho veio pra cima da Zoila Barros. O juiz para e vai voltar o ponto. Vendo o momento da contusão, o juiz parou o jogo. O cotovelo da Carilho bateu no rosto da Barros. Ela veio do fundo para atacar essa bola de contra-ataque. A Barros estava olhando para o outro campo, não percebeu e houve o choque. Você viu ali a Zoila Barros? Barros estava na equipe vice-campeã pan-americana em Santo Domingo. Mas tem uma medalha de ouro olímpica. Ouro em Sydney. Bronze em Atenas. Tudo ok com a Zoila Barros. Tiuan, Contreras. Tiuan fazendo levantamento. Bola para saída, para Bailon, na diagonal. Calderon pegou. Outra bola para saída de rede. E o ponto é cubano. A distribuição continua sendo, de certa forma, meio óbvia na seleção de Cuba. Mas acontece que as levantadoras atacantes estão atacando muito, Paulão. Estão virando todas. Luiz, até esse momento o time de Cuba sobra no jogo, está tranquila, quer dizer, faz um jogo básico, né, estilo cubano realmente, e sem o Peru ter forçado até agora. Então a tendência é que o segundo set, normalmente Cuba desconcentra um pouco, né, e eu tenho certeza que o N vai ter que dar uma mexida, uma tática do jogo inclusive, porque o time está muito preso, não é o mesmo time do Peru que a gente viu jogar na última classificatória. Cuba 23, Peru 14. São os instantes finais do primeiro set. Quem vencer essa partida joga amanhã, 3 da tarde, ao vivo no Sport TV. Você acompanhando, você torcendo pela seleção do Zé Roberto. Amanhã tem o Brasil decidindo o ouro no vôlei feminino. Carilho, Santos, Calderon. Luiz, a história é a seguinte. O jogo para se equilibrar é que peruana tem que jogar no seu limite e exigir de Cuba para que caia o rendimento técnico da equipe cubana. Está acontecendo justamente ao contrário. A equipe peruana não consegue jogar e Cuba está jogando no seu melhor voleibol nesse primeiro set. O Atlético Mineiro vai ganhando do América de Natal por 4-1. No momento, Pan, você viu o placar. Até 3-1, a gente está devendo um gol para você. Assim que a gente puder, a gente mostra o quarto gol. Ramírez, deixa eu explicar para você que não acompanha sempre as emoções do vôlei. É para você que não conhece a história do vôlei cubano. O vôlei cubano joga tradicionalmente nesse sistema de jogo, 4-2. São quatro atacantes e duas levantadoras. Acontece que quando as levantadoras estão na rede, elas se tornam atacantes. Então Cuba tem o tempo inteiro três atacantes na rede. Soto. Ramírez faz o levantamento para saída. Para Santos, que é a outra levantadora. Então você pode classificar esse sistema de 4-2 ou talvez até de 6-0, porque tem sempre atacante na rede, tem sempre três atacantes na rede. É, e a única equipe de, digamos assim, top do vôlei mundial que joga com essa tática. Quatro atacantes e duas levantadoras. As demais equipes jogam no sistema 5-1. Cinco atacantes e uma levantadora. Contreras. Uribe. Não botou no chão, não definiu. Calderon. Palacios faz a defesa. Contreras capricha no levantamento. Tiuan pelo meio, atrás da linha dos três. Ramírez fez a defesa. Ruiz bota para cima, bota para ponta. E o ataque foi para fora. O ataque da Santos foi para fora. 22-20. Agora, em compensação, a equipe cubana tem apenas 6 pontos em erros da equipe peruana. E a equipe peruana tem 14 pontos em erros da equipe cubana. Uma margem enorme que demonstra que a equipe cubana erra e erra muito. Ace! Ruiz errou!
22, 21, ponto peruano. E quem sacou? Uribe novamente, o trunfo do Enio Figueiredo para o segundo set. Uribe sacando, ela tem a torcida do Maracanãzinho. Uribe, de novo um saque rasante. Ramírez levanta tempo atrás. Nancy Carilho, jogadora muito consistente, já bastante experiente, apesar de ter nascido no dia 11 de janeiro de 86. Ela jogou os Jogos Pan-Americanos de Santo Domingo, esteve em Atenas, esteve no Campeonato do Mundo do Japão. Tristan, ponto peruano. A seleção peruana não desiste do set, Paulão. O time do Peru me agrada bastante, até pelo trabalho que o Enio disse que fez há pouco tempo de trabalho, mas falta um degrauzinho, Marquinhos. Faltam detalhezinhos ali que a gente tem certeza que um bom trabalho que essa escola brasileira que o Enio está carregando, levando para o Peru, vai conseguir acertar essa equipe. Porque a gente nota que o jogo está 23 a 22 com o número de erros grande que está o time do Peru. Então, quer dizer, o detalhe está sendo fundamental e ele vai buscar isso. Ruiz pro corredor, dentro. O juiz ia dar fora, hein? O juiz chegou a sinalizar. Olha que ataque espetacular da Ruiz. A recepção não funcionou. O levantamento veio por trás da cabeça da atacante cubana. E mesmo assim, ela conseguiu atacar e na paralela. Que fica mais difícil ainda. Uma jogada espetacular da atacante Ruiz, que tem apenas 1,79m, mas vai a 3,17m de alcance. Impressionante. Set point para Cuba. Contreras faz o levantamento. Tristan na diagonal. 24 a 23. Atenção, 24 a 23. Eu só ia repetir que se a Ruiz quiser jogar em qualquer time na liga masculina de voleibol aqui no Brasil, ela tem time. 24 a 23, set point Cuba. Para Cuba agora é só botar no chão. Ramírez, Ruiz. Ruiz define o set. 2 sets a 0 para Cuba. Um segundo set muito mais difícil do que o primeiro. Primeiro vencido por 25 a 14. E ela tirou rápido para o corredor. Tá 18 a 18. O jogo ganha muito em emoção aqui no Maracanãzinho. Chuan, bloqueio. Triplo. Cuba. Cuba na frente. 19 Cuba, 18 por amanhã. O jogo vai ser demais, hein? Essa bola do fundo tem que ser pela saída. É mais fácil. Bloqueio triplo cubano com essa bola lenta do fundo. Junta com muita facilidade. Melhor fazer a bola pelo fundo aberta, que é mais difícil da central deslocar. Sacando Zoila Barros para a seleção de Cuba. Amanhã, 3 da tarde, o Brasil jogando muito provavelmente contra Cuba. Ponto cubano, condução. Cuba a 5 pontos da final contra o Brasil. E essa no saque é sem dúvida aqui do Maracanãzinho. Brasil muito provavelmente contra Cuba de Zoila Barros. Eis. O toque na fita tirou a Palacios do lance. Tá sobrando a Barros na partida. Tá solta, tá à vontade. Voltou do pedido de tempo com 20 a 18. O placar apertado. Esbanjando confiança. Forçando o saque em diagonal. Cuba 21, Peru 18. O placar era de 18, Peru 17. Ô, Zoila Barros! Que isso, Marco Freitas? É aquele detalhe. Uma coisa é você ir com o que você tem. A outra coisa é você ir com o que você não tem. E a habilidade... é limitada na Barra. Ela tem força e técnica e pouca habilidade. Deu sorte... um susto na Calderon, Paulão. Sorte dela que bateu nas costas da Calderon, senão passa por baixo da rede. Fora! Fora! Cuba erra duas bolas seguidas. Carilho! O Peru faz o seu 20º ponto. Cuba 21, Peru 20. Marco Freitas e Paulão já falaram. De repente a seleção do Enio belisca com 7 aí. Tempo atrás, Nancy Carilho. Olha aí! Bailão! Bailão bailando, comemorando esse ponto, com ginga, com ritmo. E ela jogou o braço para dentro, ela estava afastada, estava longe da jogada, projetou o braço para dentro e impediu o ataque cubano. Tá 21, tá 21, 21 a 21. Calderon. Calderon bateu por cima, olhou, se bobear, mandou um salta-tica. Veja aí, o ataque muito alto da Calderon e ela encara. E a torcida vai, a torcida torce pela seleção do Enio Figueiredo, torce pela seleção peruana. Bailão é ponto do Peru, 22 a 22. Paulão, a torcida é toda peruana. Bola para Bailão, tá virando tudo, tá dentro do jogo. Deu até um provocadinho ali na hora que fez o bloqueio. Então, incorporou realmente o final do set. 22 a 22.
Ramírez, Carilho, é ponto cubano. Nancy Carilho pelo meio na bola de primeiro tempo. Mais um grande jogo que você acompanha no Sport TV. Amanhã às 3, vamos torcer juntos na nossa transmissão especial Sport TV, trazendo todos os detalhes da final do vôlei feminino amanhã, 3 horas da tarde, Calderon. Soto faz o levantamento, Tristan. Defesa da Barros, tem contra-ataque de Cuba, Carilho, caiu! É match point Cuba! Ponto de Nancy Carilho. 24-22. Linda bola, teve tranquilidade, não se afogou, percebeu um buraco no meio do campo da equipe peruana, que joga praticamente com uma jogadora no passe. Repara a Palácio livre como está posicionado. Passe para Contreras, Soto de canhota. Cuba pode fechar o jogo agora. Acaba o jogo com Nancy Carilho, Cuba e Brasil. Respira fundo.